Geraldo! Thiago, não vai fazer. A arte do canal, Léo. Ô, Thiago! Corta não, Thiago! Vai, Thiago! Vai, Thiago! Agora vou buscar o skyline dele e, mano, eu quero fazer a melhor trollagem de todas. Chegamos em Londrina agora, rapaziada, e é o seguinte, mano, já estamos chegando na oficina do Renato, onde ele guarda todos os carros dele, tá ligado? Todos os carros raros que não ficam em casa, ele guarda nesse local aqui que a gente tá chegando. Cheguei aqui na agência do bicho. Salve, galera, vou fazer um assalto aqui. Fechou? E aqui está o Skyline R34 do meu amigo Renato Garcia. Isso aqui, mano, é o sonho dele, tá ligado? Chegamos na fazenda Blackstone, onde tudo vai acontecer, rapaziada. Hoje, meus amigos, é minha grande vingança contra o Skyline do Renato, mano. Seguinte, eu vou puxar esse Skyline até a fazenda e eu não sei o que vai dar. Renato, essa aqui é minha vingança com o seu carro favorito. Eu espero que você sinta na pele o que eu senti quando eu vi minha moto caindo lá de cima. Então, rapaziada, mano, não perca nenhum minuto desse vídeo porque, mano, tá sensacional. Esse aqui é um Skyline R34, e de verdade, mano, é um dos meus carros do sonho. É o Skyline do Brian, dos Velozes Furiosos. Quem sabe, sabe o valor desse carro, tá ligado? Esse carro aqui, mano, ele, tipo assim, não existe, não existe, mano. Esse aqui é um carro de colecionador, esse aqui é um carro, mano, que só tem no Japão, na China, só tem nos Estados Unidos, tá ligado? É muito difícil você encontrar um desse no Brasil. E hoje eu vou destruir um Skyline R34, mano. Eu não queria estar fazendo isso. Eu amo muito esse carro. Todo mundo que é fã desse carro, não fica bravo comigo. Eu tô fazendo isso, mano, pra afetar o Renato Garcia, aonde ele mais sente, tá ligado? Que é esse Skyline aqui. Então, rapaziada, sem mais enrolação, vamos preparar como eu vou destruir esse Skyline. O que eu penso aqui? Puxar o para-choque dele com toda a força da Dodge Ram. Eu quero sair arrastando o Skyline daqui de baixo até lá em cima, tá ligado? Então, você já imagina como que vai ser a cena aqui, ó. Minha Dodge Ram amarrou e eu vou acelerar tudo lá, papai. E vai ter um monte de corda. Na hora que a corda esticar, vai... Plum! Tá ligado? Então, rapaziada, já deixa muito like nesse vídeo, porque esse vídeo aqui tá insano. E na hora que o Skyline tiver tudo quebrado, eu quero olhar pra cara do Renato e falar: entra pro jogo, pai. Entra pro jogo. Não foi isso que ele falou pra mim? Desculpa, Léo. Desculpa, Léo. Entra pra jogo, entra pra jogo. É, mano, eu tava triste, mano, muito triste. Minha Horn tinha dado PT, caiu do guindaste. E ele, entra pro jogo, mano, entra pro jogo, mano. Tipo, falando que isso aqui é um conteúdo, tá ligado? Então eu vou gravar o meu conteúdo. É Dodge Ram, vai puxar o Skyline. Vamos ver o arregaço que vai acontecer, pai.
certinho, rapaziada. Amarramos tudo ali no Skyline. Olha só como ficou. Mano, na hora que eu acelerar essa Dodge Ram, irmão, não vai sobrar nada do Skyline, nada. Velho, de verdade mesmo, eu quero sair arrastando esse carro até lá em cima. Ou, mano, vai arrancar para-choque, vai arrancar com tudo, meu parceiro. Velho, essa aqui é a melhor trollagem da fazenda, irmão. Rapaziada, tudo preparado então. Bora com a grande trollagem, Coronado. Tá comigo ou sem amigo? Tô com você, pai. É a vingança, é a vingança do guindaste, papai. Chama ele lá. Chama. Bora. Ô, oh, rapaziada! Ah! Vocês não tá ligado. Corre! Corre que você vai tomar! Corre aí, corre aí! Corre todo mundo! Corre todo mundo! Olha só o que tá atrás de mim. Não, velho, calma, relaxa. Olha calma só o que tá calma, atrás de vamos mim. Vamos conversar. É sério, irmão. Você mexeu aonde eu mais gostava na vida. Vamos conversar. De verdade mesmo. Não, espera aí não, viado. Uma moto, um carro. Renato. Pelo amor de Deus, velho. De verdade. Conversar. Eu tô louco, Renato. Meu. Eu tô louco. Esse caralho já era, pai. Arrancou fora. Olha isso. Ficou banguela. Nossa, você. Olha o suciso, viado. Viado, ainda bem que tá funcionando o luzinho ali. Renato. Tumou, hein? Tumou, pai. Ele vai tacar fogo lá, ó. Não, viado, pelo amor de Deus, viado. Fogo. Vai tacar fogo. Fogo. Viado, pelo amor de Deus. Não, viado. Não. Tira o galão de perto. Tira o galão de perto. Tira o galão de perto. Ó o galão, ó o galão, ó o galão. Não, Léo! Ô, viado, acabamos de pôr de para-choque, novinho para-choque! Léo! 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 Chegou vindo com o Léo, base? Léo! Queima a lanterna junto! Aí, ó! Eu quis trollar? Quero uma vez no Skyline! Você tá achando que eu tô brincando ainda? Minha placa! Nossa, todos os ETR do Renato pegou fogo já! Puxa a placa, pai, puxa a placa. Tá achando que eu tô brincando? Não, não. Nossa senhora. Meu Deus. Eu tô louco. Ô, Léo, tá bom ainda, viado. Nossa, pichada só, Léo. Pichada é horrível. E você acha que eu tô brincando, então? Passa por cima, faz uma bem uma ré, Léo. Tem outra? Eu tenho um da cabeça, pô. Vem de ré e passa por cima. Passa pro carro por cima. Nossa. Você achou que eu tô de brincadeira, né? Ah, pai, nem arrumou isso aqui. Não, viado, sério. Não tem o chavão. Você tá achando que eu tô de brincadeira? Não tem no chavão. Você tá achando?